Máquina de lavar da marca Consul, vazando água aí pela parte de baixo. Fiz a desmontagem, identifiquei que o problema estava no tanque. Para recuperá-los, vamos precisar de um salva-tanque, uma cola fixa espelho e uma lixa. Fiz aí o lixamento de toda a superfície que eu recebi a cola, aplicamos a mesma e esperamos secar. Após isso, fizemos a montagem, substituindo todas as peças ruins por peças originais. E aí está o teste, a máquina funcionando perfeitamente e sem nenhum tipo de vazamento.